O cavalo grande tem uma Deus do céu. Agora? Não, foi 11 mil também. A filha vai, então. Foi. Ah. Tem que pegar no limar na estrada. É, e o que não falta é limar na estrada. Viu, seu Marcos? Não fez nada nele. Agora acha o dono do cavalo. É, é isso que eu quero ver. Onde que eu vou achar o dono? Acha o dono do cavalo.